aí, gente? Como é que tá todo mundo e a galera? Aqui tá um calor, gente, sério, que eu tô falando pra você. Eu tô aqui pagando de gatinha com essa shocker, que logo vocês vão aprender a fazer aí, mas o calor aqui tá tenso. Ano novo, vida nova, roupa nova. Não, a Cris tá feia, o negócio tá vendendo almoço pra comprar janta. Como é que vai comprar roupa, amiga? Não dá, não. Vamos lá no guarda-roupa ver o que a gente usou no inverno, que dá pra adaptar pro verão, porque, gente, não tá fácil pra ninguém. E hoje vocês vão contar com a ajuda de quem? Com a ajuda da Titi aqui. Nós vamos fazer um mini vídeo de como customizar algumas roupas que a gente já usava, que a gente pode dar uma reciclada. Vamos ver como é que dá pra ter os acessórios da moda. Vamos dar uma recalchutada no negócio hoje. E qual é o primeiro passo? Revirar o guarda-roupa. Gente, vai lá no guarda-roupa, pega aquela camisa velha, aquela camisa que você, às vezes, tem 30 camisas jeans. Não vai usar as 30, né, amiga? Porque você não vai usar 30 dias seguidos de camisa jeans. Sabe aquela camiseta velha do marido, do namorado? Pega aquela camisetinha sua que, às vezes, já tá meio desgastada, tá meio tortinha. Aquela camiseta que você colocou na máquina e ficou assim? Passo 2. Vai pra internet, vai pra YouTube, tem vários canais legais que dão dica de customizações, gente. Dá pra você refazer o seu guarda-roupa inteiro sem gastar um centavo. Inclusive, eu quero pedir aqui pra você e vossos pururucas que estão de plantão aí, pra me deixarem indicações de canais que vocês gostam de customização. Ou de alguma customização muito legal que você já viu na internet, algum vídeo bem legal de customização. Deixa aqui pra mim, aqui nos comentários, que eu tô nessa vibe de customização agora, sabe? Meu negócio agora é reciclar. The waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights. Dica é acessórios. Colocou um acessório diferente, já mudou a cara do negócio. Por exemplo, aqui, ó, isso é um cinto de cintura que foi parar no meu pescoço como uma choker. Mas pra falar a verdade pra vocês, gente, eu já usei aqueles cintinhos daqueles vestidinhos tipo ripongo, que você amarra assim o cintinho. Eu já usei esses cintos de choker várias vezes. Inclusive, tem cardaço de alguns sapatos. Se você tiver algum sapato em que o cardaço é bonitinho, que o cardaço é mais fininho, pretinho, dá pra você usar como choker também. Porque o acessório pode mudar a cara do look sem você ter que gastar nada. A proposta dos looks ficaram assim meio tumblr, né? Meio assim descolado, meio assim jogado. Mas a ideia é justamente essa, porque esse tipo de look dá pra você adaptar pra ir pra um shopping passear, pra voltar às aulas aí de boa, toda descolada, pra fazer qualquer coisa. São looks bem despojados que pode se adaptar a qualquer estilo e a qualquer lugar que você quiser ir. Gostaram dos looks? Quero que vocês deixem aqui embaixo nos comentários qual que você achou que foi o mais criativo e que você usaria.
Deixa aqui, ó. Deixa aqui pra mim. A pergunta do dia agora. Você já segue essa pessoinha aqui nas redes sociais, no Instagram, no Snapchat, a fanpage lá, cortada da fanpage lá, tá toda jogada lá, só esperando você lá dar um carinho pra ela. Corre aqui também no sininho pra você ativar as notificações, pra receber os vídeos. Se bem que ultimamente isso não tá funcionando muito bem, porque agora o YouTube resolveu cagar na nossa vida, né? Ele não tá mandando mais vídeos, ele tá desinscrevendo pessoas do canal. Mas agora você já sabe, né? Pode bater ponto aqui toda segunda, quarta e sexta, que vai ter vídeo novo, tá bom? Mas se tiver alguma mudança, algum vídeo extra, alguma coisinha, algum imprevisto, eu vou estar avisando nas redes sociais, no Snapchat, no Instagram. Então segue lá. Um grande beijo pra